Olá, gente! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Espero que todos estejam bem. No vídeo de hoje eu tô saindo agora do trabalho, né? Tô indo pra casa. Aí vim gravar pra vocês um pouquinho a gente vir pra casa. E quando chegar em casa eu vou fazer uma receita, que é um bolo de cocada. Aí é novidade, é uma receita meio que junina também. Aproveitar que hoje é dia de fogueira, né? Vai ter fogueira lá em casa, inclusive. Vamos ver. Os pais não fez não, ainda não foi? Não, vamos ver se Trabalhando. vai dar tempo de fazer hoje, né? É. Aí eu tô aqui, a gente vai pra casa agora. Estamos esperando os caminhões que tava... É, tem um caminhão ali, atolou. Ó, tipo, veio dois, aí... Pois Vinha um ônibus Isso. e uma máquina, né? Escavadeira chama, não sei. E outro caminhão bem grandão. Aí tipo, a estrada é muito estreita, não consegue passar de dois. Aí um ou outro tem que voltar de ré, né? É, a gente tá aqui esperando pra poder ir. Tá aqui, mas a gente já vai. Olha como o dia tá maravilhoso hoje. Foi ontem e hoje, dia de sol. Hoje eu sou estagiei pela manhã, à tarde não tenho trabalho, folga. Pra ver como é que se comporta esse sensor aí na estabilização ou na redução de ruídos. Olha, tá ali o que aconteceu. Foi. A gente não tá conseguindo passar por tudo daqui. Vai. Bom, gente, continuando o vídeo agora. Vamos continuar com a receita que eu disse que eu ia fazer, né? Que é um bolo cocada. Aqui eu fiz um caramelo, aí já tá pronto. Coloquei manteiga também na forma. Eu vou passar o caramelo pra cá. E adicionar aqui coco ralado. Aqui tem 100 gramas de coco. Aí o que é que eu vou fazer agora? Eu vou fazer uma massa de bolo normal, uma massa de bolo branco, né? Pra gente poder colocar. Aí quando assar e a gente for desenformar, aí vai ficar como se tivesse uma cocada por cima, né? Pronto, gente, aqui eu coloquei 2 ovos, adicionar uma xícara de açúcar. Depois que eu vou ter cuidado, não fazer muito doce. Aí eu passo uma xícara. Aí eu vou aqui bater com o garfo, os ovos e o açúcar. Então, gente, vou adicionar aqui agora 2 xícaras de farinha de trigo. Opa! Tirar a cera aí, né? Pode balançar. Aí vou tirar um pouquinho de leite. Olha o gás do fogo. Aqui, né? Prontinho, gente, a massa do bolo já tá pronta. Aí eu vou passar aqui pra forma. Pode balançar. Fazia tempo que eu vou fazer um bolo, viu? É com o nome desse bolo, tá mesmo? É bolo cocada. Bolo colocado. Acho que a outra vez que eu fiz bolo foi no meu aniversário, não foi? Sim, viu? Prontinho, vou levar pra assar agora. Tá pronto, a gente volta.
pessoal, como é que tá aqui fora. Tempo. A fogueira tá aqui, ó, prontinha. Falta só acender. Pronto, Pronto, Natália. gente. Aqui o bolo já assou, né? Aí eu vou aqui. desenformar ele agora. Ah, ficou bonito, não foi? Desenformar Ele ele. tá quente, tem que ter cuidado. Pega a luva. Não? Calma. Ui. Saiu, né? Talvez não saiu inteiro. Ui. Ui, saiu só um pedacinho, ó. Ui, mas ficou bonito. Tem que virar ele? Não, ele fica assim, que tem que ter a cocada em cima, né? Ah, Ele ficou um pedacinho. Olha o pedaço do bolo. ficou um pedacinho só. Deixa eu ver se eu coloco ele aqui. Ui. E ficou um pouquinho da cocada dentro ainda. Esse aqui, ó. Chama bolo de cocada, né? É, bolo cocada. Tá uma delícia, viu, gente, aí. Mais gruda, viu? Quanto mais a pessoa tentar arrumar, mais fica grudando. Prontinho. Mas tá pronto, né? Deu certo. Mas deu certo. Ele é só uma grudadinha realmente, mas Foi. saiu. Olha o cheiro, mano. Tá cheiroso? Tá, né? Uhum. É, ficou bonito. Pronto, aí só é provar. Agora tá tão quente hoje, Agora né? saiu agora mesmo do forno. Tem que desenformar ele assim que sai. É. Já pra não grudar. Aí Daqui só vai depois provar a à gente noite. prova. É. Só lá pra noite, né? Mais tarde. Bom, gente, continuando o vídeo aqui à noite já. Ali, olha a fogueira que o pai fez. Que hoje é noite de fogueira, né? Olha como é que tá a fogueira. Aqui a minha tá de vó também. Hoje é dia dos namorados hoje, né? É, hoje é dia dos namorados. É dia 12, né? Uhum. 12 de São João, mas... É, e amanhã é dia de Santo Antônio. Amanhã é o dia, né? É. Logo é de São João, né? É. Mas de São João nós vamos fazer... Hoje não dá certo a situação, que eu vou viajar mais tarde pra Palmeira. Com a outra vai ser na terça-feira a outra fogueira. É, Uma esse tem terça. um churrasco aqui e tudo. Aí eu vou comprar umas bistecas de boi pra assar na brasa, né, bom? Uhum. Tem uma carne de porco aí que é pra assar na brasa, eu vou pedir a Radiel, tá aí as bistecas. Sei lá. É. Então, gente, a gente vai provar o bolo agora. Vamos provar o bolo, é? Uhum. Você vai estar essa cocada. Pronto, gente, a gente vai provar o bolo agora. Deixa eu ver as máquinas aqui, né? Tá aqui, pessoal. Prontinho, né, tá? E pai. Ficou bom, né? Oi, boi, não vai dar. É bolo cocado, não, né? É. Uhum. Tá delícia. Bom mesmo. Não vai nada. E aí, tá? Qual a nota Foi a que você rainha deu? de doce. Qual a nota que você deu? 10. O bom, não foi? Olha, pessoal, aqui, ó. Dia de fogueira, tá aqui a fogueira. Já? Ali, ó. Pronto, gente, então esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo. Tchau. Tchau, pessoal. Aí.